Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Dileto ouvinte, salve Maria Imaculada. Hoje, 7 de agosto, sábado, estamos juntos rezando. Sou Dom Adair, Bispo de Formosa, para levar até você, nesta manhã de sábado, esta palavra de fé, palavra de amor e de esperança. Uno-me a todas as paróquias e comunidades da nossa diocese e aos nossos irmãos e irmãs, amigos, que nos seguem pelas nossas mídias, rezando conosco de diversos lugares. Ó Deus, manifestai vossa inesgotável bondade para com os filhos e filhas que vos imploram e se gloriam de vos ter como Criador e Guia, restaurando para eles a vossa criação e conservando-a renovada. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós estamos, nesta manhã, com o olhar voltado para o Cristo sob o manto de Nossa Senhora, pois no sábado nós recordamos nossa bondosa Mãe, a Santíssima Virgem Maria. Amanhã, Dia dos Pais, queremos invocar a presença de Deus na vida de todos os pais, especialmente aqueles que acompanham o nosso programa e rezam conosco em todas as manhãs da semana. E é bom lembrar que amanhã começa também a Semana Nacional da Família em todo o Brasil, que é um serviço que vem sendo aprimorado há muito tempo na nossa igreja pelo setor família da nossa Conferência Episcopal. Que Deus abençoe este bonito trabalho que será feito durante esta semana em muitas dioceses e paróquias, em alguns lugares por causa de certas celebrações que ocorrem dentro desse tempo. As dioceses adiam para o final do mês a Semana da Família. Mas o importante é que nós dediquemos esta próxima semana a rezar pelas nossas famílias. Como é bom a gente poder ter no coração esse desejo tão bonito de zelar pelas nossas famílias. Como isso é bonito. E a gente agradece o trabalho de Dom Ricardo, Bispo de Rio Grande, e do Padre Crispim e de toda a equipe da Pastoral Familiar Nacional, que promove a Semana Nacional da Família com tanto esmero, inclusive propondo a Hora da Família, esse texto tão maravilhoso que todos os anos o setor família solta, imprime para todo o Brasil, para ajudar a favorecer a Semana Nacional da Família. Eu quero te convidar a vivenciar esta Semana da Família com muito afinco na sua comunidade, na sua paróquia. Onde não está sendo celebrada a Semana Nacional da Família, você pode fazer reuniões na sua casa, criar um ambiente favorável para rezar o terço, meditar a palavra de Deus durante esta Semana Nacional da Família, que começa amanhã com o Dia dos Pais. E também pode reunir alguém ali dos vizinhos, respeitando todos os distanciamentos, tendo os cuidados, para celebrar a Semana Nacional da Família, que vai ser bonita, que terá um importante momento na vida de todas as nossas famílias do Brasil, desses tempos em que a família vive solidão, vive apreensão, vive dificuldades econômicas, uma série de situações que nós vivemos em razão deste tempo obscuro, que tem causado apreensão nas nossas famílias. A gente vê todo esse movimento mundial de destruição da família que vem crescendo a cada tempo e crescendo muito agora com a pandemia, trazendo umas mensagens subliminares, sobretudo para as crianças, para os jovens, para os adolescentes que estão muito em casa, fazendo seus estudos em casa, tendo muito acesso à internet, e muitas artimanhas subliminares vão sendo jogadas para destruir
o cristianismo, destruir os valores da família. Mas nós sabemos, a família, ela é de direito natural. Deus assim nos fez, para que nós possamos viver em família. Nada vai substituir a família, nem a creche, nem o lar dos idosos, que são paliativos, necessários em muitas situações, mas a família é inegavelmente o lugar por excelência da pessoa humana. É claro que nós vivemos um tempo de muita fragilização das famílias. Famílias estão fragilizadas, muito machucadas, famílias destruídas, mas isso não quer dizer que a família perdeu seu valor. Não é a família em si que está em crise, somos nós. Nós, como pessoas, estamos em crises por falta de fé, por falta de conhecimento e por manipulação dos meios de comunicação de todo esse movimento da nova ordem, do globalismo, que prega duramente contra a família, que a todo custo quer realmente destruir a família. Isso nós não podemos negar, é uma grande verdade. Há uma perseguição à família nos últimos decênios que a gente fica pasmo de pensar como a ideologia, como o feminismo e tantas outras ideologias e bandeiras que estão por aí tentam descaracterizar a família. Lembre, você que é pai, mãe, filho, unam, vamos unir as nossas famílias, vamos rezar pelas nossas famílias, vamos zelar das nossas famílias. E amanhã, dia dos pais, rezar pelos pais. Nós estamos no ano de São José, olhar para São José como modelo de pai, para que, a partir desta figura tão bonita, paterna de São José, os homens possam recuperar a sua autoestima de homem e nós possamos reconhecer cada vez mais na pessoa humana a necessidade de vivenciar essa graça de ter esse modelo de humanidade de São José em nossas vidas. Que Deus abençoe a sua família. E abençoe você, pai, que amanhã celebrará o seu dia. Vamos a um trechinho do Evangelho de hoje. O Evangelho de São Mateus, 17, 14 a 20, da liturgia de hoje, nos traz no seu final as palavras de Jesus: porque a vossa fé é demasiado pequena. Em verdade vos digo, se vós tiverdes fé do tamanho de uma semente de mostarda, direis a esta montanha: vai daqui para lá, e ela irá, e nada vos será impossível. Palavra bonita que nosso Senhor nos dá nesta manhã, nos referendando a necessidade de valorizarmos sempre mais a nossa fé. A fé precisa ser aprimorada. Ela é como uma luz que precisa de combustível. E esse combustível da luz da fé é a oração. A família que reza unida permanece unida. A necessidade do pai de família ser modelo de oração dentro de casa, a mãe ensinar os filhos desde pequenos, exercer essa vigilância do lar para não deixar que os elementos estranhos, nocivos, contrários ao dom da fé, possam minar o crescimento espiritual, sobretudo dos nossos filhos. Nós não podemos jogar fora nossas famílias. Tem muita gente jogando fora seu matrimônio, jogando fora seus filhos, jogando fora a fidelidade, o amor, o diálogo, a compreensão dentro de casa. No fundo, a base de tudo isso é a falta de fé. A falta de fé vai abrindo caminhos para ideologia, para compreensões erradas da vida, até mesmo da vida dos santos. A ideologia é tão terrível que ela cega o coração das pessoas, da própria igreja, em relação aos santos. Quando a gente fala de São José, alguém vai dizer: não, mas isso não é modelo, isso é uma coisa do passado, isso é uma coisa lá do judaísmo, do início desse tempo nosso cristão. E assim as pessoas vão sendo intoxicadas
por essa mentalidade mundana. A família precisa ser coberta com o véu da santidade e não com a coberta espessa da mundaneidade, dos vícios, do pecado, da desobediência, da falta de amor. A família, ela precisa ter em São José e na Virgem Maria os grandes alicerces de proteção. A importância do rosário, a importância do ofício de Nossa Senhora, que para muita gente na igreja não vale nada essas coisas. Hoje se quer impor outros tipos de espiritualidade que a gente não entende, mas eu cresci ouvindo o canto do ofício Nossa Senhora e a recitação do rosário. E digo para você, prezado ouvinte, que esse caminho de oração, de devoção a Nossa Senhora, ele é fundamental para manter a família unida, para manter a harmonia no coração das nossas crianças, jovens e adolescentes. Nós estamos perdendo os nossos filhos porque não estamos vigiando sobre eles. Estamos criando um ambiente na família que não tem aquela seriedade, aquela hierarquia própria do pai, da mãe, dos filhos, hierarquias também de valores que precisamos retomar. A Semana Nacional da Família, ela traz para nós esse apelo para vigiarmos de maneira bem positiva acerca de nossa família. Vamos vivenciar nossas famílias de maneira santa e abençoada, trazendo o valor da bênção para dentro de casa, o valor da oração, o valor da espiritualidade. Que Deus abençoe você e a sua família. E vamos aproveitar para amanhã começar com o Dia dos Pais, a Semana da Família, valorizando a nossa casa. Pai Santo, Deus de amor, Deus de bondade, eu quero te entregar nesta manhã nossas famílias, o ouvinte que reza comigo neste momento, e te pedir, Senhor, olhe pelas nossas famílias, conceda-nos a graça da santidade do lar, a harmonia, o respeito, a obediência, encha de bênção as nossas famílias. Ave Maria, Virgem Poderosa, Imaculada Conceição, Rainha das Vitórias, que as vossas lágrimas de sangue destruam as forças infernais que se levantarem contra a família do ouvinte do programa Oração da Manhã. Deus abençoa você e a sua casa. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e de São José, seu castíssimo esposo, seja abençoado você, ouvinte, e a sua família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã, se Deus quiser.